Tirar esse daqui daqui, e aí eu fico aqui, ó. Estou com o cabelo daquele jeito, gente. Como é que vocês estão, meus amores? Boa noite. Um horário completamente atípico para a gente fazer live, não é verdade? Mas que bom que está todo mundo aqui. Que bom que vocês estão aqui, né? Boa noite para todo mundo. Gente, eu cheguei praticamente agora em casa, estou lidando com uma galera dodói das ideias aí é, nas redes sociais e olha, que, que inferno! Que inferno! Deixa eu só ajeitar uns pontos aqui na, na apresentação, que aí eu já coloco tudo aqui para não dar erro. É, deixa eu colocar aqui certinho, só para a gente não, não fazer um vai e vem muito louco, porque a apresentação tá pronta. Eu acho que essa ordem aqui tá boa. E aí a gente só precisa. Baixar a apresentação, que obviamente eu terminei agora para entrar aqui na live com vocês. Não consegui nem fazer a arte da thumb do vídeo, minha gente. Então vai sem arte hoje mesmo. Vai sem arte hoje mesmo. A gente vai colocar arte depois. Não tem problema, não. E aí eu estou puxando aqui a apresentação. Mas pera, deixa eu ver quem que tá aqui. Tem um monte de mensagem, né? É porque teve um. O povo foi entrando. Ali por volta das 5, acreditando que eu ia estar tá aqui. E eu também acreditei. Gente, só que vocês sabem, né? Eu sou uma pessoa um tanto quanto sequelada aí para algumas coisas. Esse lance da coletiva da Record. Eu já sabia desde a semana passada que eu ia. Aí hoje, eu falei, mano, eu esqueci de avisar a galera na live. Que a gente ia precisar fazer um encontro mais tarde. Meu Deus do céu. Ó, então agradeço a todos que estão aqui. Já somos quase 500 pessoas online. E para mim não tem preço quando vocês ficam aqui comigo, para além. É, do horário, então assim, obrigado de coração, eu vou deixar um boa noite geral, geral aqui para vocês, não vou passar o fazer o passadão hoje, porque tem mensagem de boa tarde, tem mensagem de boa noite eu tô vendo, ó, a Gabriele de BH que tá aqui, vou pegar alguns, ó, muito muito pontuais, tá gente, mas não, não, fica, não fica chateado comigo não, não fica chateado, a Joelma tá gostando desse horário tô vendo que tem muita gente que tá comemorando esse horário, né Muita gente. A Paula tá falando do México. Hum, que saudades do México. Um beijo para você, Paula. Isso são horas, né, Pati? Isso são horas, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, que loucura. Gente, muita loucura. A Kátia tá aqui pela primeira vez. Um beijo para vocês. Gente, vamos fofocar? Porque assim, tem um monte de coisa acontecendo. E eu lá Fui pra da Serra hoje acompanhar a lá a grande conquista. Tenho coisas para falar para vocês de lá. Coisas que eu posso falar aqui tranquilamente. Falo também na minha coluna, que dane-se. Mas eu vou compartilhar aqui com vocês. A Jennifer Tapê da vida, porque eu nunca li os comentários dela. Saiba que não é pessoal, Jennifer. Saiba que não é pessoal. Sinta-se, ó, abraçada aqui. Participa sempre, tá? Isso nunca é pessoal. Deixa eu começar com as fofocaiadas tudo. A gente começa com a sufoca. Eu vou pagar uma dívida agora com vocês. Uma dívida que eu cometi ontem, que eu adquiri ontem. Porque essa notícia aqui estava, inclusive, na thumb é, da arte que eu tinha feito ontem, para a gente fazer aqui no canal. é aquela história, né? Tava fazendo as coisas tudo lá no carro. Ontem foi o dia que eu fui pra Sônia, eu fico fazendo as coisas no carro, eu fico com um pouco de medo por causa daquela tentativa de assalto que eu comentei com vocês, que eu sofri junto com o Ítalo, né? Mas estava lá computador, montando a apresentação, fiz tudo ontem, a gente ficou mais de uma hora aqui fofocando, e eu esqueci de contar essa história. Gente, vocês sabiam que existe uma treta entre a Cristina Rocha e o Marcão do Povo? Sim. Eles ao vivo se tratam como amigos e tudo mais, né? Fa Quando eles estavam para lançar esse programa, o Tá na Hora, é, obviamente que no processo de divulgação, eles falavam muito que eles eram amigos e tudo mais, o Marcão falava que amava a Cristina, que adorava ela e tudo mais. Só que a Cristina nunca foi recíproca nos elogios. E isso, para mim, sempre me acendeu um alerta. Sempre me acendeu um alerta. Aí começou esse programa. O Tá Na Hora. Estreou dia 16 de março, gente. Hoje é dia 18 de abril. Então, se a gente for parar para pensar, faz um pouquinho mais de um mês, né? Um mês e dois dias que o programa estreou. Só que. A dona Cristina meteu o meteu o atestado no dia 5 de abril e nunca mais voltou. Morreu um parente dela, obviamente, ela ficou triste. Ela também teve uma ida ao hospital e tudo mais. Só que a história, gente, é a seguinte: a Cristina Rocha não quer mais voltar para o Tá Na Hora. Sabe por quê? Porque ela tá se sentindo engolida pelo Marcão do Povo, ela não suporta mais trabalhar com o Marcão do Povo e pediu para sair do Tá Na Hora. Ela pediu para sair. Por quê? A Cristina, ela tem um jeito muito peculiar de apresentar o programa, né? Um jeito muito dela. Ela se deu muito bem ali durante uns anos, no, no caso de família e tudo mais. Só que ela apresentava o programa sozinha. E agora ela está com o Marcão do Povo. E o Marcão é um trator, gente. É um trator. Pelo bem ou pelo mal, ele é um trator. E ele tá engolindo a Cristina Rocha, porque a Cristina faz muito tempo que ela não apresenta um telejornal. O último que ela apresentou tinha sido lá o, o aqui agora, né? Fazia tempo que ela não apresentava um telejornal. E essas aqui, ó, são as caras da Cristina. Dá uma olhada. Olha a cara da Cristina. É uma cara do tipo: o que, que eu estou fazendo aqui, né? O que, que eu estou fazendo aqui? Ou minha esteticista? botou muito mais botox e eu não tô conseguindo mudar a expressão. Tadinha da Cris. Adoro ela, gente. Ela é um amor de pessoa, de verdade. De verdade. Mas ali não tá dando liga. Não tá bom. Não tá bom. E o que que aconteceu? Teve essa somatória de fatores. Cristina teve um parente que morreu. Ela chegou aí o hospital e tá metendo atestado em cima de atestado, né? Desculpa em cima de desculpa para não ir trabalhar. Pois bem, ela chegou a ter uma conversa, segundo o site TV Pop, ela chegou a ter uma conversa com a direção da emissora, e pe pela direção, entenda, a filha do Silvio Santos, a Daniela Beirute, que é quem está mandando e desmandando lá agora. E falou que ela não queria mais voltar para o programa, porque não estava dando certo a Hélio Marcão no programa, e ela pediu para que a emissora reconsiderasse a possibilidade de voltar com o Casos de Família, porque era um programa que ela fazia e que ela se sentia bem. Só que aí, lembra que eu falei para vocês, faz pouco tempo quando a gente estava falando a respeito da Flor, lembra da Flor Fernandes, que, que durante os últimos anos aí ficou lá no fofocalizando e aí botaram ela para fazer reportagem na rua, ela não quis e aí ela foi mandada embora e agora ela faz parte de um quadro de humor lá do Ratinho. Pois bem, a Flor e a Cristina, elas são da mesma geração da TV. E a mesma geração de protegidas do Silvio Santos. Que isso, no passado, era muito bacana. Você ser protegido do Silvio Santos no SBT, meu amor. Você podia dar cambalhota para trás. Você podia fazer cocô no teu camarim, esconder atrás do micro-ondas que você não era mandado embora. Sim, eu tô falando do, do Camargo. É... E aí... E aí... Ah tudo o que acontecia, tudo que eles queriam, eles pediam para o Silvio Santos, e o Silvio Santos fazia e acontecia. Ou se o Silvio Santos falava, olha, agora não dá para fazer isso. Ou o Silvio Santos protegia essa galera, falava assim, ó, não tem projeto para essas pessoas, deixa fora do ar, mas fica pagando o salário. Porque o Silvio sempre foi uma mãe para essa galera. Só que os tempos são outros, né? A Cristina Rocha, assim como a Flor, acham ainda que a televisão Está a serviço deles e que não que, a, não que eles estão a serviço da TV. A ponto do SBT ter mandado embora um monte de gente justamente por não ter projetos para trabalhar, a Cristina Rocha ter a coragem de pedir para sair de um programa que foi lançado há um mês há um mês porque não está se dando bem com o Marcão do Povo, e pedir para colocarem ela num outro projeto é um, é um ato muito corajoso muito corajoso e a gente não tá falando aqui de uma apresentadora que tem como que eu posso dizer que é muito concorrida pelo mercado ela não é a Cristina Rocha não é uma profissional concorrida aqui assim que desperta o um grande interesse no mercado né então assim é uma atitude muito audaciosa gosto da Cristina acho que ela fez boas coisas na televisão de fato ela não está bem no tá na hora, não está bem, porque ela também não está se sentindo à vontade, e eu acho que quando a gente faz as coisas com má vontade, fica nítido, acho que vocês já perceberam o jeito que eu fico na televisão em alguns momentos pontuais quando eu não estou à vontade, né? Eu sou uma pessoa muito transparente, mas a Cristina também é, e ela deixa muito evidente que ela não está feliz ali. Eu achei muito corajoso ela pedir para sair de um programa, sendo que quando o caso de família foi cancelado no ano passado, ela quase foi mandada embora. Ela quase perdeu o emprego. Quase. Só não perdeu o emprego justamente por causa dessa nova grade e aí acharam por bem colocá-la junto com o Marcão. Peraí que chegou um super chat aqui, ó. O Michael, tava ansioso para saber da treta do Marcão e da Cristina. O problema do Marcão era a Cristina, porque hoje a nova apresentadora teve muito espaço no programa. Tava mais notícia que o Marcão, inclusive. Michael, esse seu comentário aqui é muito, muito, muito rico. Obrigado por essa informação, porque eu não assisti é, a, a Marcia Dantas, que estreou lá no lugar do, da Cristina Rocha. O que aconteceu? Obrigado pelo superchat. Obrigado, Michael. Obrigado do fundo do coração. Superchat sempre ajuda bastante aqui no meu trabalho. Vou continuar aqui na fofoca, porque o Michael antecipou uma coisa que eu ia falar. Ontem, o SBT emitiu um comunicado na parte da manhã, eu já tô ficando um pouco sem voz, inclusive. Acho que é porque eu fiquei muito tempo no ar-condicionado e falei bastante lá hoje, gente. Então, se falhar em algum momento, vocês já sabem o motivo. É, ontem de manhã, o SBT emitiu um comunicado anunciando a Marcia Dantas como a, a apresentadora interina do Tá Na Hora. O que, que a gente entende por interina? O que a palavra interina significa? Que ela é uma substituta por tempo indeterminado. E foi isso que constou ali no, docu no, no documento enviado pelo SBT. Falando então, dando a entender que a Cristina vai voltar para o programa. Mas ela não vai voltar, gente. Ela não vai voltar. E a Marcia Dantas vai ficar no programa. O Marcão do Povo ama a Marcia Dantas. Eles se dão super bem. Super bem. Porque a Márcia era uma repórter eh, na época que ele fazia o primeiro impacto. E que o Marcão dava muito valor para ela como repórter. Eles se davam bem. Pois bem. Márcia Dantas está ali no lugar da Cristina e vai ficar, tá gente? Vai ficar. Pode anotar isso. O SBT ainda não confirmou, mas ela vai ficar. Só que aí o TV Pop também trouxe uma outra informação. Como esse programa aqui não é o único que está dando problema lá na grade, o chega mais que é aquele programa da manhã que tem a Regina Vopato, a Michelle e o Paulo. Eles perceberam que eles estão com apresentador sobrando. Não precisa três apresentadores. Não precisa ter três apresentadores para aquele programa. E aí o que vai acontecer, segundo o TV Pop, o SBT já está pensando num projeto para colocar a Cristina Rocha para trabalhar junto com o Paulo Matias, que seria um novo programa jornalístico que começaria nas, no início das tardes. Então, assim, tem o primeiro impacto, vem o Chega Mais, o Chega Mais vai ser reduzido. De quatro horas parece que ele vai passar a ter duas horas, duas horas e meia, e depois entra a Cristina Rocha junto com o Paulo Matias. Gente, não vai dar certo, não vai dar certo. Paulo Matias ele tem um perfil completamente diferente do da Cristina Rocha. Cristina Rocha é do povão, tem um linguajar mais do povão, não é o perfil do Paulo, do, do Paulo Matias. É misturar água com óleo, sabe? Não vai dar certo. Independentemente do projeto. Eu já estou antevendo aqui. Não vai dar certo. Se não deu liga esses dois que falam com o povão, com ele não vai dar certo. Chegou mais um superchat aqui? Obrigado, Bel, pelo incentivo aqui ao canal, viu? Um beijo enorme para você, meu amor. E eu quero pegar as opiniões de vocês aqui a respeito dessa história. Pegado, Pedro. Paulo Matias não está se dando bem no SBT. Eu acho que ele está um pouco tímido ainda, né, Pedro? Acho que ele está um pouco tímido, que ele veio de um canal menor, de baixa projeção e tudo mais. E agora ele está no SBT, que é um canhão midiático e com duas mulheres que vêm com uma bagagem grande de TV aberta, né? Ele está experimentando isso agora. Eu gosto do Paulo. Eu gosto. A Dani está falando que ama live nesse horário. E, gente, eu vou ter que começar a considerar uma live nesse horário. Fazer umas 5 da tarde, umas 9 da noite. Daqui a pouco eu tô igual o Dieguinho, fazendo 10 lives por dia, só pra ficar matando a saudade de vocês e ficar aqui com vocês. Vai dando like aqui, gente, por favor. Gabi, adoro o seu... eu li Fabi, Fabi é o nome dela, e eu li Gabi, como se fosse para mim. Olha o nível da loucura da pessoa. Faltando 4 minutos para as 10 da noite, mas vamos lá. Fabi escreveu, adoro o seu canal, parabéns e muito sucesso. Deus abençoe. Sempre na torcida. Hoje é a primeira vez que eu tive coragem de escrever a você. Te adoro, Fabi, pelo amor de Deus, escreva sempre. Você tá mais do que convidada a dar a sua opinião aqui nas fofocaiadas tudo. Pessoal aqui do chat é tudo birulebe das ideias igual eu. Tudo biruleibe. você vai você vai amar. Interage, você vai fazer bastante amizade aqui. Um beijo para você, Fabi, seja bem-vinda, tá? Vem para cá. Vamos ver, Uma chatice às tardes da TV brasileira. Só mortes e tragédias. Muito chato. Cidade de Alerta, Brasil urgente, está na hora, meu Deus. Mas tem um público, né, Alana? Tem um público. Tem muita gente que gosta. A Jana tá falando que é uma ideia de jirico. O Bruno tá me perguntando o que, que eu acho da Michelle. Eu amo a Michelle, gente. Desculpa. Amo. Amo, amo, amo. A Regina tá falando, nossa, que tiripõe, né? Mas troca sem assim, nada a ver, gente. Paulo e Michelle estão mal no Chega Mais. Devia ser Volpato e outro apresentador. É que eu acho que tem muita gente falta. Sabe, muita gente falta espaço? Acho que é isso. Acho que duas pessoas ali já tava de bom tamanho, né? Não precisa de três. Mas que bom que o SBT, pelo menos, está pensando num outro projeto e dá para mexer aí numa galera que precisa mexer. Marcão do Povo, ele filtra, no... ele filtra do insta Ele não tem nada de rug nem nariz, mexe, negócio. Né? Pior Sheila que eu não posso fazer nenhum comentário a respeito disso, não ele me processa. O B mandando super chat. Gabi, horário ótimo após as 21, o povo gostou. Toma água pra garganta. Alô Cristina, beijo grupo Perlini, e seus doidos B, obrigado pelo super chat. Obrigado de coração. O Ítalo, ele não está aqui na live, mas ele tá aqui na sala. Então deixa eu pedir para ele aqui pelo WhatsApp. Amor, me traz água, por favor. Por favor. Só para não abandonar vocês aqui e a gente continuar a nossa fofocada porque a voz está indo embora. Obrigado pelo super superchat, viu, B? Beijo enorme, amor. Deixa eu ver aqui, ó. Eu acho que a Regina quer um programa só para ela. O Gabi, eu acho que a Re, ela se dá tão bem com outras pessoas. A Rê não tem esse, esse ego, sabe? De querer uma coisa só para ela. E eu falo isso conhecendo a Regina, viu? Conhecendo bem a Regina, viu? Deixa eu ver aqui mais de mensagem. Adorei a Marcia Dantas, muito simpática e linda, eu concordo com você, Dilma. <laughs> Adriana, lembrando, assim como a Cris Flores saiu de férias e não voltou, é tipo, fui comprar fui comprar cigarro e não voltou mais, né? Tá desse jeito a Cristina Rocha. Vou beber, amor, vou beber, eu já pedi aqui pro Ítalo, vamos ver se ele atende o meu chamado, viu? A Joelma, com, completando aqui, a Cristina está certa, não precisa trabalhar no que não faz bem a ela. Concordo com você, Jo, mas tem esse detalhe, né? No, nesse momento atual da TV brasileira em que. Isso, gente, casem com pessoas que atendem você e tragam água. Obrigado, amor. Hidratei um pouquinho, gente. vai mas... Nossa, até deu uma limpada aqui. Melhorou. Mas é isso. Nesse momento que a TV está vivendo, é muito complicado você querer por, impor uma banca assim, para tua chefia, né? Falar, não volto mais, me arranje em outro programa. É complicado, eu não teria coragem de fazer isso, mas se ela tem essa coragem, né? O Sérgio mandando incentivo aqui pro canal, obrigado Sérgio aqui por esse apoio, é de muito valor para mim, muito obrigado de coração. Tainara, ó, Gabi, por que a Gabi Augusto saiu do self-service? Ela se despediu ontem, conta aí que eu sei que você sabe dos bastidores, você hoje detonou a cheira, amém? Meio... Tainara, eu não detonei, mulher. Olha que coisa louca, a gente vai falar sobre isso, me lembra daqui a pouco, tá? Não detonei a cheira e ela também não me detonou. A gente vai conversar sobre isso, mas eu acho importante a gente fazer uns apontamentos. Obrigado aqui pelo incentivo, amor. A Ale mandando aqui um super chat também. Gabi, esse horário é ótimo de live. Gente, vocês estão me convencendo, hein? Vocês estão me convencendo, estão me convencendo. Obrigado aqui, meu amor. Tem muita gente que eu vi que tá aqui na live, muita gente querida, que eu não peguei mensagem ainda. O Rafa aqui, ó, fazendo questão de frisar. 1400 pessoas e apenas 622 likes, gente. Pô, ajuda aí, ajuda aí a mota tá comemorando aqui a água e também. É isso aí, gente. Vamos seguir aqui na fofoca. que nem eu disse para vocês, hoje tem muita coisa E tem umas paradas pesadas. Vocês lembram dessa moça aqui? Lembram dessa moça? Não lembram? Vou botar um vídeo para vocês lembrarem. Vou botar um vídeo vocês vão lembrar na hora. Quem tá aqui no canal já tem um tempo, ó, vai lembrar. Tchau. Cíntia. Cíntia, essa peruca sua é a mais bonita. Não é peruca, é meu cabelo. Não é seu cabelo. Hoje é, hoje é o meu, hoje é o meu. Não é seu cabelo. Vai puxar não, né? Não. Eu vi um piolinho. Piolho? É não, foi é é o cabelo dela, Mirella. É dela, é dela. Então é bonito. Eu achei que era peruca. É, é bonito. O riso dela... Da... Assim, gente, só quem já foi... Humilhado publicamente, conhece esse riso. Não é um riso de felicidade, né? É um riso de constrangimento. Pois bem, pra quem não sabe, essa daí é a Cintia Mello, agora mais conhecida como ex-bailarina do programa do Ratinho, porque ela anunciou que está fora do programa. Esse vídeo que vocês acabaram de ver aconteceu no programa do dia 1 de abril, tá? É... O Ratinho teve uma fala muito infeliz. Muito infeliz, como vocês acabaram de ver. E aí, ela hoje manifestou que está fora do programa do Ratinho. Ela disse o seguinte: Eu fui orientada a me pronunciar apenas quando estivesse firme nas minhas convicções. Decidi me desligar do programa do Ratinho. Alguns dias atrás fui tragada por uma situação que eu não escolhi passar. E quero deixar claro aqui que eu tenho muito orgulho em ser uma mulher negra. Eu fui pegada de surpresa para uma brincadeira inoportuna e, para mim, contraditória que foi feita por uma pessoa que sempre elogiou meu cabelo natural. Por ter liberdade, afinal, são nove anos de convivência. Eu resolvi buscar uma conversa. Tentei explicar quais são os estigmas por trás de uma brincadeira como aquela. Como acaba impactando a vida de pessoas negras. Meu cotidiano e minha vida, minha saúde mental e trabalho. Até porque eu trabalho com a minha imagem na rede social. E ela falou o seguinte, que esse silêncio ao longo desses 17 dias foi porque ela esperava que, a, que o SBT ou o programa do Ratinho emitissem um pedido de desculpas público a ela. O que a gente sabe que não aconteceu. Ela falou o seguinte, eu tinha esperança de que algo acontecesse, uma conversa pessoalmente, uma nota, um esclarecimento público, porque o meu constrangimento foi público. Nada aconteceu. E o pior, recebi olhares hostis de algumas pessoas, como se eu tivesse culpa de tudo aquilo que estava acontecendo. Ali eu percebi que ninguém se importava, e que não era mais o meu lugar. Eu tive que distinguir muito bem gratidão de submissão, Sigo de cabeça erguida e consciência limpa porque tentei fazer o que eu achava correto. Ah, gente, complicado. Muito, muito, muito complicado. Isso daqui, as minhas amigas e amigos advogados que estiverem aqui sabem muito bem que isso daqui é um processo de assédio moral, é um, um processo de difamação, é um processo que de poderia render um racismo também. Não é verdade? Um processinho bem gordinho. Olha a Sueli mandando super superchat. Perlino, eu adoro o seu canal, não perco um dia. Obrigado, Sueli. Quanto ao SBT, ainda não acertaram a nova programação. Esse horário é maravilhoso, ainda consigo assistir a Web TV Brasileira grande. Beijo. Beijo pra você, Sueli. É isso, gente. É isso. Vocês estão me convencendo a começar mais tarde. eu tô cogitando. Eu tô cogitando, tô cogitando. Ou começar mais tarde ou até duas lives. Vocês me acompanhariam em duas lives? Por dia? Vocês não iam ficar enjoados, não? Olha lá, hein? Mas é isso, Sueli. Eu concordo com você que eles ainda não acertaram a mão nessa programação. Eu acho que o único acerto, acerto mesmo que eles tiveram, foi com o programa da Virgínia que tá indo bem por enquanto. Se vai durar muito, eu não sei. Mas eu também acho que o pessoal precisa de tempo para se acostumar com essas novidades, não é verdade? Beijo para é pra você, Felipe. super, super, super obrigado por esse super chat, tem mais gente chegando aqui na live, a Rê tá falando que topa várias, então tá bom, Rê, se você não me aparecer em nenhuma, nenhuma, brincadeira, eu vou continuar gostando de você do mesmo jeito, o André também tá querendo duas lives, olha lá, eita, gente, Gabi, live às nove meia não é má ideia, horário excelente, o Pedro também tá topando, né, Pedro? Então, a Regina tá falando, foi acerto o César Filho também. Verdade, tá indo bem o César Filho, porque é telejornal. Mas aí, telejornal, eu tenho para mim, Regina. Que telejornal, quem já tá acostumado a assistir ao, ao do SBT, vai assistir ao do SBT. Quem tá acostumado a assistir ao da Record, vai ver o da Record. Meio que não muda muito o apresentador, sabe? Óbvio que faz, tem um peso diferente, tá? Mas, no fim das contas, não é a culpa do apresentador. Porque quem vai atrás de notícia... Atrás de notícia, né? Ainda mais que pessoa que vai. Né? Mas eu não tiro o mérito do César Filho, porque ele tá indo bem também. E sinto muito aqui pela Cíntia, que passou por todo esse é, constrangimento aqui, que ela não merecia. Não merecia. Samuel perguntando: boa noite, Gabriel, por que a Sônia não comenta os realities da Record? Posso dar a resposta real e sincera para vocês? Sincerona? Antes que vocês. Tem muita gente que especula muita coisa. porque não dá audiência lá para o programa da Sônia? Vocês acreditam nisso? Todas as vezes que eles começam a comentar, a audiência despenca. Falou de Big Brother, meu Deus, o negócio explode. Falou da Fazenda, Grande Conquista, despenca, gente, despenca. Não sei qual é a justificativa. Mas enfim, vamos seguir aqui o baile? Essa notícia aqui, ai meu Deus do céu. Rosiana Murray, a escritora, gente, de 73 anos, que foi atacada pelos pitbulls. Olha o sorriso no rosto dessa mulher. Braço amputado, mas com um sorriso no rosto. Por quê? Ela está viva. Esse sorriso é o sorriso de uma mulher de 73 anos que está viva. Ficou 13 dias internada no Hospital Estadual Alberto Torres, em São Gonçalo, na região metropolitana do Rio de Janeiro. Ela teve alta hoje. Gente, ela tem mais a é que comemorar. Ela tem mais a é que celebrar mesmo. E hoje, ela, inclusive, já teve fotos dela, é, da família, distribuindo, é, dela distribuindo autógrafo, né? E assinando autógrafo no livro com, com a mão esquerda e tudo mais. Eu não sei se ela é canhota, se ela é ambidestra, ou se ela começou agora a treinar, né? Vai começar a treinar a mão esquerda para ela conseguir escrever. Já que ela teve o braço amputado por causa do ataque dos, dos ataques dos pitbulls. Embora seja meio pesado a gente mostrar uma pessoa com essas cicatrizes no rosto, deitada numa maca de hospital e tudo mais, ao mesmo tempo que seja ruim, é muito bom. É muito bom a gente ver o sorriso numa, no rosto de uma pessoa que esteve à beira da morte e que está celebrando a vida, a sobrevivência, ou a ressurreição, muitas vezes a gente pode colocar nessa caixa, né? É, então, assim, que exemplo de mulher, que exemplo de força, que exemplo de, de tudo, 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 tudo. E que eu acho que a sobrevivência da Roseana deveria servir de exemplo para o endurecimento de algumas leis, que nem por exemplo a Lei Estadual do Rio de Janeiro, que proíbe que cães da raça Pitbull, entre outros, saiam de casa sem a maldita, sem a bendita da focinheira. Se os cachorros estivessem com focinheira, Rosiana Murray continuaria intacta. Com, todo, com os dois braços. Mas esse sorriso no rosto dela é o sorriso de quem renasceu. Então, um beijo para Rosiana. Que venham muitos mais livros, muitos muitos trabalhos ainda. Não é verdade? Vamos falar dessa notícia que eu publiquei hoje lá na minha coluna? Gente, sério, eu quero morrer. Morrer. Quando eu estou com um furo de reportagem na mão. E eu morro com esse furo. Qual que foi a história? Vou contar aqui pra vocês, porque isso aqui a gente faz fofoca, jornalismo e desabafos pessoais. Ontem, ontem, eu estava com um furo de reportagem na mão. Entrei em contato com o pessoal lá do programa da Sony e falei assim, olha, esse furo eu preciso dar hoje, eu não soltei ainda na minha coluna, é... mas eu acho legal a gente dar no programa, já que a gente vai falar de Big Brother, beleza? Vamos dar aí? Beleza, vamos daí. Tudo confirmado, belezinha, bonitinho, tal, tá, não sei o quê. Acaba o programa, a pauta não entra. Venho aqui para a live, começo a correr, correr, correr. Eu esqueci de botar na pauta da live ontem. Esqueci, esqueci. E aí, enfim, eu tinha feito uma checagem com a Globo, com a equipe da Bia e tudo mais, porque desde ontem eu estava com a informação de que a Bia é a mais nova contratada da Globo. Ela é a mais nova contratada da Globo. E por que, que eu falei que né, o erro foi meu e não ter falado isso antes aqui para vocês, não ter falado ontem lá no, no programa da Sônia? Porque hoje o Flávio Rico publicou na coluna dele, né a coluna dele sempre sai assim, meia-noite e cinco. Então saiu a meia-noite e cinco, que a Globo é, registrou, ou melhor, na verdade está numa batalha para registrar os direitos ah, em cima do título Brasil do Brasil que é o bordão da. Dona Beatriz. E aí, depois que o Flávio Rico postou isso, teve aí um, um, um perfil que eu não lembro qual foi o perfil, tá? Gente, não vou des desprestigiar o perfil, não, tá? Que eles foram lá e publicaram. Ai, é... Beatriz Re... exclusivo, Beatriz Reis hum. é a mais nova contratada da Globo. Gente, eu vou fazer uma coisa que eu jamais deveria fazer aqui, que é mostrar para vocês a tela do meu e-mail. A tela do meu e-mail. Eu vou compartilhar aqui sem medo. E eu vou mostrar para vocês o e-mail que eu enviei ontem para a dona Globo. Cadê? Aqui. E aí? Ah, vai aparecer meu e-mail profissional, não tem problema se vocês mandarem mensagem depois pro meu e-mail profissional. Eu vou compartilhar aqui para vocês verem que eu não tô mentindo que assim, aqui não tem meias palavras, aqui eu, eu jogo tudo a real para vocês. Ó, Aqui, ó deixa eu pôr em tela cheia para vocês verem. Aqui, ó. Leia. Vamos lá. Deixa eu pôr aqui. Ó. Checagem Beatriz Reis. É o título. Laura e Júlia, que são as assessoras da Globo. Bom dia. Porque eu mandei ontem, dia 17, às 11h23 da manhã. Recebi a informação de que a Globo quer ter a Beatriz Reis em seu elenco após a passagem pelo BBB 24. O que soube é que a emissora pretende treinar a Ex camilô encaixada em algum produto do entretenimento. Vou dar um registro aqui e gostaria de saber se a Globo quer se posicionar. Beleza? Só relembrando, ontem, 11h23. Vida que segue, né, gente? Vida que segue, vou trabalhando, eu com as minhas loucuras, com as minhas demandas, muita coisa de trabalho para fazer e eu enlouquecido corre daqui, corre dali, faz live. Corre para Sônia e faz texto para coluna e pipi pó pó pó. E a gente, né? Mandei um e-mail para Globo. Eu queria que eles, pelo menos até umas três da tarde, que eu ia entrar ali no ar na Sônia, eles me respondessem. Não me responderam até agora. Normalmente eles não respondem quando o e-mail é de checagem ali, né? De de contratação. Coisa que ainda não tá anunciada oficialmente. Eles não respondem. Isso ai, é normal. Aí, ai, foi o reality VIP que postou, Regiane? Adoro o pessoal do Realities VIP. Eles são muito bem informados. Então, se foram eles, tá tudo bem. Eu, eu vou tirar de mim o peso deles terem dado o furo que era para ter dado ontem. Droga! Eles são ótimos, eu gosto deles. E aí, enfim, essa é a notícia. Eu ainda trato isso como exclusivo, porque Porque eu trouxe a informação completa que está lá publicada na minha coluna. Quem não acessa a minha coluna no IG, passa lá depois, pelo meu Instagram, pelo meu Twitter, vocês conseguem chegar. A, a Globo ficou muito empolgada com a, a aceitação comercial da BIA no mercado publicitário. Existem muitas demandas comerciais para a BIA. E tem um outro fator, que isso é o bastidor e como eu fiquei sabendo. É, tem muitos empresários, agentes, né, que atuam no mercado e que toda vez que acaba o Big Brother ou até mesmo antes de acabar o Big Brother, eles já colam nas famílias do, dos participantes tudo. E aí, é, no que eles colam nas famílias, eles... Uh, opa! A Ariadna renovou. A Ariadna já era membro, mas tá aparecendo aqui como membro. Então, um beijo pra Ari. Chuva de gatinhos pra Ari, embora ela já fosse membro, mas é isso aí, Ari. Tá? Mas vamos seguir aqui o barco. Deixa eu continuar. beijo, Ari. Uh, esses empresários, que eu conheço vários, começaram a ir para cima da família da Bia. E aí a família da Bia meio que, gentilmente, assim, foi empurrando essa galera. Foi, né? bem, vamos conversar, vamos conversar, vamos conversar. Todo mundo tomou um perdido da família da Bia, mas de uma maneira muito gentil. Isso começou a causar um estranhamento ali, né? E aí eu recebi informação por parte de um amigo meu, que é um, um agente bem conhecido aí, de vários ex-BBBs, e falou, Pernina, achei tudo muito esquisito, cara, muito esquisito, alguma coisa tem aí. Aí eu, opa, vou atrás disso. E no que eu fui atrás, veio informação para mim de que ela já estava com esse contrato assinado o que me foi passado é que a Globo vai dar para ela um contrato de dois anos e por que dois anos minha gente porque obviamente a Bia tá com uma aceitação comercial muito grande e porque nesse período a Globo quer preparar melhor a Bia eles querem lapidar melhor a Bia para encaixá-la em algum produto seja do entretenimento seja nas novelas porque afinal de contas a Bia é atriz ela é atriz a Bia é atriz a Beatriz é... A... Bom, enfim. Uh... <laughs> e aí é, outra coisa, a Globo vai ressuscitar o departamento de humor dela. Antes, quando o Márcio Smerling lá, né, era o diretorzão e tal, a Globo acabou, mandou embora todo mundo, redator, diretor, todo mundo da área do humor, mandou embora. Só que agora, foi no final do ano passado, no começo desse ano, a Globo reativou esse departamento. Então vão vir aí, aí novos projetos na área do humor, tipo o novo Zorra Total, enfim. Não tô falando que vai vir o Zorra, mas tipo novos programas de humor. E a Beatriz, que é uma pessoa que tem um pé na figura caricata, pode ser aproveitada na área do humor. Porque ela tem esse ar mais solar, mais divertido e etc. Então, assim, a Globo vai ver o que vai fazer com a Bia. Mas tem um contratinho ali que a emissora quer fazer com ela. Vai dar uma lapidada, porque eles viram que ela tem uma excelente aceitação no mercado e por aí vai. Eu espero do fundo do meu coração que dê certo. Porque a Bia não é uma pessoa, gente. Por mais que ela não tenha sido tão legal assim no Big Brother e um pouco cansativa às vezes, ela não é uma, uma pessoa. Boa noite, querido Gabi. Espero que esteja tudo bem com você e todos os seus. Boa noite a todos aqui também. Você tem conseguido assistir depois, mas não larga sua mão. Gosto muito de você. Um abraço, beijo para você, Bru. A Re falando como você diria: socorro, Deus! A Júlia. Acho que não vai dar em nada. Tem tanta gente que a Globo está contratando e não rende. Concordo com você, Ju. Mas agora o que predomina lá é dinheiro. Se a pessoa atrai dinheiro, é isso que pesa ali, né? O Rô falando, ó, live bombando, bora deixar o like. O Giancarlo já acha que no humor pode ser. O Lucas está falando uma coisa, ou seja, vão podar a Bia. Eu, isso, inclusive, eu coloquei no meu texto, Lucas, que a ideia é lapidar, não mudar. Só que aí, a gente bem sabe como funciona esse processo de lapidação da Globo, né? Vocês lembram da Juliette como ela era no BBB21? Ela era bem do povão, né? A Juliette virou outra pessoa depois que foi lapidada pela Globo, né? Foi lapidada. Então, assim, continua adorando a Juliette, mas ela tá num outro patamar, assim, né? Tudo bem que carreira dela bombou. Então, com a Bia, o meu medo é que acabem descaracterizando ela, né? Mas vamos ver. O Diego já tá na mesma opinião que eu. A Bia tem potencial, sim. É nítido. Queria vê-la na Fazenda. Acho que a gente pode ver outras pessoas desse Big Brother na Fazenda, mas não a Bia, viu? Conhecendo a Globo como eu conheço, vou enfiar a Bia Goela abaixo, até a imagem dela ficar desgastada. Esse é o meu medo. E a Claudinha, minha gente, eu não vou falar muito, não. Mas a Claudinha tem conhecimento de causa. Vão na da Claudinha, acreditem nela, que a mulher aqui entende, tá? Beijo para você, Clau. Gabriele Candeia. Bia ninguém merece. Mas é o Brasil do Brasil, a gente merece o Brasil. Brincadeira. O Lucas falando. Amei o comercial dela no iFood. A comida é tão boa que faz até a pessoa mais insuportável ficar calada. Muito bom, podem fazer mais. Meu Deus, eu sabia dessa live! Chega aqui, Amanda! É no... Não é que é nova, <laughs> pode ser que vire, mas é que hoje eu não consegui fazer a das cinco, porque eu tava lá em Itapissiririca da Serra. Mas deixa eu falar pra vocês sobre essa história que o Lucas falou aqui do comercial, que é um outro ponto que eu toco no texto que eu publiquei na minha coluna. Porque eu tinha dito lá na minha coluna que a Bia tinha ganhado ali em torno de 50 mil reais. Eu falei um valor assim, tipo, porque rapidinho eu fiz um cálculo na minha cabeça, falei, não. É 50 conto. Porque só para vocês entenderem qual que é a história. Ela foi a protagonista do comercial. Então ela foi a Merchandete. E o valor do Merchandete costuma ser 20% do valor total da ação. E aí eu fui buscar. Depois que eu tuitei isso, tá gente? Eu busquei hoje essa informação e botei lá no meu texto. Eu fui buscar o valor que a Globo cobrou para inserir um comercial de 30 segundos lá na, é, na final do BBB e aí na tabela da Globo porque é um gente isso é... tá, tá aberto para quem quiser ver se um dia vocês jogarem no Google negócios Globo site negócios Globo vai vir o site oficial da Globo e lá tem uma área que tá para todo mundo acessar onde você consegue ver quanto que a Globo cobra por cada inserção de comercial em qualquer programa em qualquer programa e eles sempre atualizam isso. E aí, eu peguei os preços de abril desse ano, obviamente. E tava lá o preço de R$ 746 mil. Reais. Deixa eu ver aqui. Pegar no texto aqui. R$ 746 mil. R$ 764 mil. reais. Esse foi o valor que o iFood pagou para a Globo para essa propaganda da Bia. Ok. R$ 764 mil. Vamos pegar 20% de R$ 764 mil. É 20%, deixa eu ver. Então é 764 mil vezes 20. A gente divide por 100. A Bia, em teoria, ganharia R$ 152.800. Porém, porém, ela é agenciada pela Globo. E nesse contrato de agenciamento da Globo, porque a Globo criou aquela agência para cuidados da parte comercial dos ex-BBBs, sabe com quanto que a Globo fica do cachê? Metadinha. Então 152 dividido por 2, 76.400. Eu dei um chute de 50 mil reais, mas ah, não é muito assim. Tinha gente que tava falando na internet, certeza que ganhou meio milhão. Ai, a Bia, do jeito que tá estourada, ganhou uns 400 mil. Não, gente. 76.400. Isso é traste do mercado. É traste do mercado. Se ela ganhou um a mais e etc., beleza, mas eu tô falando para vocês quanto que a Globo cobrou pelo pelo bagulhinho, pela inserção e os cálculos que a gente faz em cima na praxe do mercado. Pode ser que a Globo tenha cobrado mais e ter pago mais pra Bia? Pode ser. Como pode ser também, minha gente, justamente pelo fato da Globo agenciar essa galera e a Bia tá bem crua, a Globo pode ter ficado com a maior. Parte deste cachê e ter dado um valor mega irrisório pra Bia. Pode, isso pode ter acontecido, sem problema nenhum, viu? Chegou o Superchat aqui da Edith. Pelino, gosto muito de você, seu é canal é do pessoal da fila. Eu voto nesse horário, por enquanto, em live diário, outro horário fica difícil, Edith. Obrigado pelo Superchat. Eu tô considerando, gente. Vocês que mandam. Eu sou cadelinha de vocês, vocês que mandam. Obrigado pelo Superchat, viu? Então, assim, uh, essa é a história do valor. Enfim, vamos seguir aqui o baile, porque eu acho que eu já falei muito da Bia, né? Deixa eu ver o que, que vocês estão comentando aqui. A mulher Frugal falou assim: tem que fazer umas 500 pubs para chegar em um milhão, né? A Neide falando que primeira vez que pega uma live. A Raísa também, gente. Que delícia, que delícia. Olha o Rick chegando por aqui também. O Bruno, a Beatriz pode fazer parte do elenco do Vai Que Cola nas próximas temporadas do humorístico do Multishow, pode ser também, né? Até virou outro que usa o bordão Brasil, Gil do Vigor que o diga. Pois é, pois é. Vamos seguir aqui o baile, ó. Agora vamos falar. Vamos falar. Eu gosto muito de dar notícias boas, principalmente quando essas notícias envolvem amigos meus. E aí foi furo de reportagem. O Gabriel falando aqui, ó. do Brasil, eu adoro danado, só falou isso Não sai disso, né, amigo? Né? Mas enfim. A Val, Gabriel dando risada aqui. Um beijo para Val. Fica aqui me incentivando a galera do chat, né, Val? A dar like. É isso aí, Val. Obrigado, obrigado, obrigado de coração, viu? Uh, durante a semana é difícil dar esse tanto de gente, né? Verdade, B. Se bem que ontem, à tarde, a gente tava. Bateu 3.300 pessoas, viu? Fiquei impressionado. O Devago falou que amou a Moabia na Globo, mas enfim, deixa eu voltar aqui. A uh, falar. De gente que eu gosto, de gente que amigo meu, adoro, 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 adoro da fofoca de amigo meu. E não estou falando do selfie nem da Raquel Sheherazade. Estou falando dessa gata, a Junogueira. Junogueira, que vai ocupar o lugar que inicialmente seria de Márcia Fu. Quem acompanha aqui o canal sabe. A Ju foi contratada, gente, para apresentar a, as lives, a cabine de descompressão, junto com o Lucas Self, lá do Reality A Grande Conquista. Então, a Raquel Scherrazade vai ser a apresentadora, tudo mais. Lucas Selfie fica né, na apresentação dos programas digitais e a Ju Nogueira estará lá ao lado dele e já começa na semana que vem a fazer todo o trabalho. Então, assim, eu amo a Ju, acho ela maravilhosa, e ela vai arrebentar porque essa mulher tem talento de som. E aí, vamos falar da Dona Raquel Xerazade. Vamos falar da Dona Raquel. Dona Raquel. Eu gosto muito da Raquel, viu, gente? Mas tem uma piada que o povo conta. Ó, com todo respeito, eu vou soltar essa piada aqui, tá? Tem um povo que fala assim. Eu gosto muito de Jesus, mas o que estraga é o fã-clube, né? Tem tem uma galera religiosa aí que é muito. né Eu sou uma pessoa religiosa. Sou muito. Só que tem, né, uma galera que a gente sabe. Enfim. Eu gosto da Raquel Sheherazade. Como é que estraga ela o fã-clube dela? Posto isso, vamos <coughs> falar da, da Raquel, porque a. Uh... Hoje teve lá a live, a live não, a coletiva de imprensa. E aí, uh, várias perguntas para Raquel, tal, não sei o quê. E eu fiz uma pergunta que para mim me pareceu muito importante. Por quê? Acho que eu já devo ter comentado isso na, em alguma sexta bêbada, e eu devia provavelmente estar tá bêbado quando eu falei isso. É, o, a gente estava lá, é, aconteceu uma coisa muito chata, por quê? Logo quando a Raquel Scheherazade foi expulsa da fazenda, ela começou a adotar um, uma postura um tanto quanto complicada na internet, né? E aí, a Raquel Sheherazade, que estava sendo muito admirada por muita gente lá dentro do programa, inclusive pela imprensa, passou a ser vista com maus olhos justamente pelo comportamento bélico, ácido, ríspido e muitas vezes deselegante com profissionais da imprensa. E aí ela distribuiu uma chuva de blocos assim para as pessoas. Bloqueou o Dieguinho, bloqueou a Bárbara Sarini, bloqueou, se não me engano, o Chico Barney. Eu acho que ela chegou a bloquear o Dantinhas também. Enfim, tudo porque a galera criticou o pós-fazenda dela, que estava assim, infantil. Infantil. Só que a Raquel é contratada para fazer a grande conquista. E essas críticas que os meus colegas jornalistas fizeram não foram críticas ofensivas. E não foram críticas é, imputando a ela qualquer tipo de crime. Mas aí eu perguntei, né? Falei, caramba, tipo, se ela não aguentou as críticas que vieram de profissionais da imprensa em relação ao que ela vinha fazendo na internet, como que vai ser agora ela, como apresentadora, numa grande vitrine, sujeita a críticas, né? Gente, eu perguntei de boa. Eu tava lá sentadinho com o meu computador na mão. Fiz a pergunta dela e eu precisava escrever o que ela tava, né? Falando, perguntei, e ela foi tranquila na resposta dela, né? Só que ela, a Raquel, ela contou algumas mentiras ali, né? É, não sei se ela contou mentiras uh, de, de propósito ou por falta de conhecimento, mas eu já vou falar para vocês quais foram as mentiras, é, e aí, na hora que ela me deu a resposta dela, ela falou que sempre foi muito profissional, principalmente com os colegas da imprensa. E que ela só bloqueou pessoas que tiveram posturas criminosas com ela. E agora vamos parar para pensar. Eu citei aqui alguns nomes. Dieguinho, Bárbara Sarini, Chico Barney, Dantinhas. Vocês que conhecem essas pessoas, eu estou citando quatro nomes conhecidos, mas tiveram mais. Conhecendo o trabalho dessas quatro pessoas, não é meio bizarro a gente pensar que essas quatro pessoas fizeram qualquer tipo de, de comentário possivelmente criminoso contra a Raquel? Isso não aconteceu, gente. Isso não aconteceu. Eu conheço muito bem essas quatro pessoas. Jamais eles fariam isso. Jamais, jamais. O que aconteceu de verdade foi que a Raquel se sentiu, ficou do dói porque ela foi criticada. Ponto. E aí a pergunta que eu fiz foi justamente essa: Como é que você vai lidar com as críticas, sejam construtivas ou não, a respeito do seu trabalho? E ela me respondeu com um sorriso no rosto, foi super tranquila, educada e tudo mais, enquanto ela falava e eu ali escrevendo. E aí começou, né? Por isso que eu falei. Gosto da Raquel. O, que, o problema dela é o fã clube. Os fãs dela já começaram a pegar prints meus, jogar no, no Twitter, é, começou a fazer vários posts assim, acabando comigo, me difamando, falando: é, jantou cedo, é jornalista fajuto, tomou uma ah é uma vergonha para o jornalismo. Gente, eu queria saber o que, que passa na cabeça desses fãs de acharem que nós, jornalistas, nós jornalistas, temos que ter posturas de fã igual essa galera. Esse tipo de gente, eu costumo dar risada normalmente quando vem falar merda para mim, porque é aquele tipo de pessoa que se vê uma carteira de trabalho na frente, vai pensar que é um álbum de figurinha. Ou se não vai ver uma carteira de trabalho, vai sair correndo, ou vai ver uma carteira de trabalho, vai desmaiar de medo, né? É esse tipo de gente tá aí desocupada na internet, né? Tá aí só fazendo esse monte de cagada, esse monte de bosta. Mas enfim, Começaram a falar um monte de merda, e aí depois eu tava conversando com os meus colegas na, na van, né, voltando de Itapecilica para São Paulo, e muitos colegas, muitos, muitos jornalistas, estavam muito incomodados justamente com isso, não com a postura da Raquel, mas com o fã clube dela. E aí a gente tava comentando, a gente falou, cara, é muito louco, né, porque assim, se a gente fala algo positivo, algo educado. Ou se a gente faz um questionamento que é importante, essa galera tantando as ideias é, começa a macetar a gente, a, a acabar com a gente, a difamar a gente e tudo mais, como se fosse assim uma coisa muito muito boa de ser feita, né? Só que isso gente não é uma puta boa. A gente está trabalhando ali, né, e tem que ficar lidando com esse tipo de gente paranoica. E o problema é que a Raquel ela não, não impõe um limite. Ela alimenta essa galera ela alimenta essa galera doida a continuar fazendo isso e aí é o que a gente estava conversando na van tipo dá um desgosto de cobrir um reality show que é apresentado por uma pessoa que primeiramente é Lisa nas respostas quando é questionada e segundamente que incentiva essa galera doida da internet a continuar massacrando os jornalistas o Dieguinho por exemplo ele, ele foi desbloqueado pela Raquel Xerazad porque a direção da Record pediu. Porque o Dieguinho reportou isso para a Record. E a direção da Record mandou ela desbloquear o Dieguinho. Foi isso. Só por isso. Hoje ela estava super simpática, ela não distratou ninguém, ela foi uma querida, uma querida. Eu gosto de fato da Raquel, eu já troquei muitas mensagens com a Raquel, principalmente na época do SBT. Inclusive, depois da coletiva, eu fiz lá uma entrevista com ela individual e tudo mais. Ela foi tranquila, foi super respeitosa comigo, me agradeceu pelas perguntas e tudo mais. Só que aí eu fico pensando, cara, por que, que eu vou publicar uma entrevista que tem aspas super bacanas dela, aspas super positivas, que os fãs iriam adorar? Sendo que essa cambada de vagabundo desocupado fica aí só depreciando a gente na internet. Para que, que eu vou dar alimento para essa galera que só fica depreciando o trabalho da imprensa? É muito bizarro. Então, assim, eu estou considerando muito seriamente em não dar mais uma vírgula desse reality show que já não teve audiência no ano passado. Que já não foi visto com bons olhos no ano passado, que não tem apelo de audiência, que não tem apelo de patrocinadores. E aí os meus colegas também estão considerando isso. A gente só não toma essa decisão porque a gente gosta muito do pessoal da Record, o pessoal da Record trata a gente muito bem e etc. E a gente sabe que é uma via de mão dupla, sabe? E a gente gosta de reality show. Mas a partir do momento que existe uma apresentadora que incentiva os fãs dela a terem comportamentos criminosos na internet, como por exemplo aconteceu uma situação aqui comigo de uma garota que vai ser processada, já mandei aí para minha advogada para ela meter o processo, que ela pegou uma, um frame meu que eu estava digitando no computador enquanto eu escrevia a resposta da Raquel e aí ela tipo me chama de ratazana, ah eu sou uma rata senhora tipo, ela falou ah mas isso é um meme, eu falei foda-se desde quando meme é, álibi para você difamar uma pessoa. Fica esperto, fica, fica tranquila, que o processo vai vir. E a menina é tão burra, coitada, que ela entrega nas redes sociais o nome, o sobrenome dela, ela fala onde ela mora, enfim, já facilitou pra caramba a vida da minha advogada. Então é isso. A Raquel alimenta essa galera na internet. Ela alimenta essa galera descabeçada. E aí, pra gente que fica cobrindo, não dá o prazer de cobrir. E aí, o reality não tem projeção, reality fica sem audiência e por aí vai. E aí depois a Raquel acaba perdendo até a oportunidade de trabalho, porque esse trabalho que ela tá sendo chamada, obviamente que ela vai ser cobrada para ter audiência. Ela precisa entregar audiência. E se ela não entregar audiência, ela não volta no que vem. A Raquel ficou quase três anos fora da televisão. E foi uma das perguntas que eu fiz para ela na, na entrevista que eu, que eu fiz individual com ela eu falei para eu questionei a ela se se foi muito duro administrar muitos nãos ao longo de três anos é, para só depois de tanto tempo ela receber um sim e ela fez um desabafo lindo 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 sabe quando eu vou publicar nunca nunca porque os fãs dela não merecem as respostas bonitas que ela me deu então é isso quanto a Raquel ficar dando munição para essa gente maluca ela nunca vai ter a simpatia das pessoas que estão ali para projetar a imagem dela. Ela tem uma grande rejeição na imprensa. E não é por causa da fazenda não. É desde a época que ela trabalhava no SBT. Então, se ela dá corda para essa galera maluca, ela quer administre isso. A Grazi mandando aqui o Superchat. Não importa o horário, Gabi, estamos contigo. Obrigado, Grazi. A gente vai vai, vai, fazer, as lives. vai fazer as lives. Vou vou considerar aqui o horário novo, hein? O que falta para todo esse pessoal que tem fã inflamado é virar público e dar um basta, né? Porque o que mais tem é isso. A gente pega ranço por causa dos fãs. É isso, Alê. Não, mas tem fãs dela que vieram me chamar depois no inbox e falar: Perline, não leve isso em consideração, não toma uma parte pelo todo e tudo mais. Mas é que é complicado. Eu, sem brincadeira nenhuma, gente. O horário que eu acordei hoje para ir lá para Itapecerica da Serra. Quantas coisas que eu abri mão do meu dia de trabalho, de situações, coisas que eu deixei de entregar nos meus trabalhos para poder estar lá para vir essa, essa turma babaca e ficar difamando jornalista na internet. É, eu sei que eles não devem ter um emprego ou não devem ter uma ocupação. Alguém deve sustentar essa galera. Porque para ficar o dia inteiro na internet, para ficar falando merda, não pode, não deve ter um emprego. né? Não deve ter uma ocupação. Mas a gente que tem, a gente tá indo trabalhar. E mesmo quando você tá indo trabalhar e fazendo um material positivo sobre alguém, vem esses filhos de demo infernizar a gente. Mas é isso. É isso. Tira um pouco a gente do prumo? Tira. No fundo, eu fico com dó. Eu, não fico... eu dou risada, na verdade, de um monte de babaquice. Mas tira a gente do prumo um pouquinho. Ale, obrigado pelo superchat, viu? A Cris se tornou membro aqui do canal assim como a Letícia também se tornou. Lembrando que amanhã a gente tem Sexta B, e a gente vai fofocar bastante no privado e aí eu vou contar mais fofocas que eu não contei aqui para vocês a respeito disso. A Ju tava sempre no fanfic BBB, não devia esperar a Globo B. Eu não sei se rolaria alguma coisa para ela na Globo tão já. Até porque a Ju não é da Mind, né? Mas acho que ela fez bem ir lá para Record. A Ju merece esse espaço na TV. Merece muito! Obrigado pelo super superchat. O Newton também mandou super superchat. Gabi, eu vi esse post, fui lá e xinguei essa guria porque ela te xingou de viadinho. Você nunca será essa pessoa. Um gentleman, te adoro, viu? Obrigado, Newton. Obrigado do, coração, do fundo do coração. Mas assim, gente, numa puta boa, de vez em quando eu desço um pouco do salto, mas não precisa fazer isso, não. Porque essa gente é muito desqualificada. Muito, muito desqualificada, muito despreparada. A gente se irrita, mas depois passa. Porque eu sei que o trabalho que eu faço é muito maior do que essa gentalha. É isso, minha gente. Vamos seguir aqui. Deixa eu ver se tem mais. Ah, uma notícia importante aqui para dar. Rodrigo Carelli, né? Que é, vai colocar 100 pessoas confinadas nesse reality show, pelo menos deu uma ampliada ali, deu uma segurança maior em relação à, à insalubridade da galera. Por quê? Vai ter gente desmaiando de fome, vai ter gente passando mal, mas ele garantiu que todo mundo vai ter condições plenas de higiene, vai ter produto de limpeza, de sobra lá. Cada um vai ter sua própria toalha de banho, cada um vai ter seu próprio sabonete. Então assim, só vai viver no perrengue quem realmente, ou melhor, só vai passar mal de verdade quem quiser, porque ele falou, vai ter comida suficiente para todo mundo, não vai ter esbanjando, mas todo mundo vai poder se alimentar. E só vai passar mal quem quiser de verdade. Uf, deixa eu pegar aqui as as mensagens de vocês, Marisa, mulher preconceituosa dessa, nem deveria estar na TV. Pois é, e olha que a gente ignora hoje em dia, né? As falas dela, né? Não foi ela que incentivou o açoitamento de um homem preto amarrado num poste? Pois é. Alguma dúvida que esse reality vai ser um lixo? Não, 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 não. Pô. A vaga da Junogueira Juno era do pessoal da Web TV, mas tentaram podar eles e eles não aceitaram frear e o freio com a record. Eu acho que o lance da WebTV tá meio engasgado desde aquela época do Power Couple, né? Eu adoro a Tati e o Marcelo, mas acho que desde que aconteceu aquele lance lá com com, com a Nicole Balls foi pesado, né? Foi pesado, gente, super chat do Andréa Flor. É por isso que vocês jornalistas estão perdendo espaço, sendo demitidos em massa. Que levam tudo para o lado pessoal. Você está cancelando a Raquel e incentivando o seu público a fazer isso. André, eu te agradeço demais aqui pelo superchat. Demais, do fundo do meu coração. O que está acontecendo aqui não é eu incentivar a Raquel a cancelar ninguém. Se você entendeu isso, você entendeu muito errado. Muito, muito, muito errado. E a gente está perdendo espaço e sendo demitido em massa, não é por isso também. Aí mostra o seu desconhecimento também a respeito do que está acontecendo no mercado editorial. Né? Eu te agradeço pelo super chat, mas ah, suas falas são completamente equivocadas. Completamente equivocadas. E não é levar para o lado pessoal. É uma coisa é a pessoa vir e falar, não gostei do seu texto, ah, acho sua abordagem ruim. Eu estou sendo xingado e difamado, André Flor. Quando você é xingada e difamada, como que você vai para que lado que você vai levar? Se não for pro pessoal. Hã? Me explica. Acho que dá para você entender isso, não dá? Não dá? Acho que dá, não deve ser tão difícil para você entender isso. E eu não estou cancelando a Raquel, não. A Raquel já era uma pessoa que enfrentava o cancelamento antes mesmo de eu vir a público falar. Foi ela que incentivou lá no passado no SBT o açoitamento de uma pessoa preta num poste, não foi? Não foi ela que fez isso. Ela nunca veio a público pedir desculpas pela, pelas barbaridades que ela falou. E foram várias. Foram várias. O que eu estou falando aqui é de uma situação envolvendo profissionais da imprensa, de uma profissional que está hoje num cargo de prestígio e que não aceitou críticas e teve a postura que teve. É disso que eu estou falando. Mas você provavelmente deve ser fã dela e muito provavelmente não está conseguindo entender a mensagem que eu quero passar. De qualquer forma, eu te agradeço pelo super chat, tá? Isso aqui no fundo é um incentivo para o meu trabalho e para você ter feito um investimento tão alto significa que de uma certa forma você gosta daqui do meu trabalho. Obrigado por esse super chat, tá bom? É, vamos seguir aqui o baile. Não silenciamos porque a pessoa pagou para dar outra opinião, obrigado. E pagou alto, né? Pagou alto. Se quiser continuar falando merda e mandar esse super chat, pode mandar. Mais vezes. Não, Nilton, eu respeito. Aqui que nem eu falei pra você. Eu, dou, eu sempre dou voz para todo mundo. Sempre dou voz para todo mundo. A Claudinha falando, completamente equivocada, senhora. Nós jornalistas merecemos respeito. Se quiser chorar, né, Claudinha? Manda mais, manda mais superchat, que aí a gente põe aqui no ar. <laughs> Ai, meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Isso. A ah, Rê mandando um superchat. Gabi, se cada um falar mal de você te der 54, tá ótimo. É isso, gente, ó, vocês que são moderadores, vamos combinar, hein? Vamos combinar. Se alguém falar mal com o superchat, vocês não bloqueiam. Deixa eu pegar o superchat. Ai, meu Deus. Rê, obrigado, meu amor. Você também aqui sempre incentivando o meu trabalho. Isso é precioso demais. Obrigado a todo mundo. Temos mais um novo membro no canal. Inaê Mota, um beijo pra Inaê, seja bem-vinda, amanhã vai aproveitar a cesta bêbada, que delícia. Gente, hoje a nossa live vai ser mais longa, tá? Vai ser mais longa, ninguém mandou vocês curtirem esse horário mais tarde. Eu vou partir do pressuposto que... que... vocês estão gostando. A Cris mandando um chat aqui também, obrigado, viu, Cris, pelo incentivo aqui ao canal. Vamos lá, vamos falar dessa fofoca aqui. Meus amores, vamos falar, vamos falar. Belo e Graciane Barbosa. E aí, meu pai amado, gente, essa fofoca é muito saborosa. O Belo não dá sorte. Quando acontece alguma coisa polêmica na vida dele, ele não dá sorte, por diversos fatores. É, o chegou um super chat aqui do Alan. Perlin, admiro seu trabalho, acompanho o seu canal, sou inscrito, mas acho que houve um movimento contra a Raquel, sim. Desculpa, Alan, se pareceu isso. Mas é, eu acho que eu preciso compartilhar com vocês aqui as coisas como elas acontecem. né? E eu não vou ser hipócrita aqui de esconder os bastidores das situações, não. tá? É, obrigado aqui pelo superchat. De verdade, você está sempre aqui na live incentivando o meu trabalho, faz parte do nosso clube de membros. Mas a, a ideia aqui não é se movimentar contra ninguém. A ideia é, que é expor os fatos. E os fatos foram esses. Tá? Desculpa. Desculpa. Eu sei que você gosta dela, mas obrigado. Obrigado. O Rô mandando superchat. Eu, eu sou fã da Raquel. Quando ela gravou a matéria no Faro, eu passei o dia todo rodando o João Pessoa e ela me ignorou. O Fábio até publicou. Agora ela pronta mais uma. Errou feio. Só decepção. Obrigado, Rô, pelo superchat. É isso, gente. Eu, eu, eu ia contar a fofoca do Bela, mas tá chegando superchat tudo aqui. Eu vou colocar pra vocês lerem. Rô, obrigado aqui por isso. E é, é nesses momentos que a gente fica vendo mais quem é a pessoa. Olha aqui, ó. Mais um exemplo. Rodrigo distratado pela Raquel lá em João Pessoa. Que tristeza, né? Não precisava disso. Dani mandou superchat. Gosto de você, mas acho que tem que usar um pouco a humildade. Não acho que tratar a sua audiência assim seja legal. Dani, eu tô tratando a minha audiência da maneira como tá, tá sendo colocado, né? É, quer mandar um superchat para falar bobagem de mim? Pode mandar. Eu vou ler. Mas também é isso. O dinheiro não me faz tapete de ninguém. Né? Eu acho que a gente sempre teve uma conversa muito legal aqui, muito estabelecida, com muito respeito. Sempre foi assim. Sempre, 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 sempre. Só que é isso. Quando falo alguma coisa que não condiz com a verdade, eu vou ter que rebater, infelizmente. E Dani, você está sempre aqui também interagindo, você é sempre uma querida, e, e obviamente que, se alguma coisa foi dita e tenha te ofendido, eu te peço desculpas por isso. Não foi. Esse é o objetivo, mas te agradeço aqui ao superchat, tá bom? Vamos seguir aqui. Oh, meu Deus! Falar sobre Belo e Graciela. Por que, que eu estava falando que o Belo não tem sorte, gente? Por quê? O Belo, ele hoje, hoje, teria uma coletiva de imprensa às 8 horas da noite com o Belo, junto com o grupo Soweto, lá no Allianz park, da qual eu também faria parte. E eu iria para lá. estava marcado às 8 horas da noite. Deu todo o rebosteio. Todo o rebosteio. Vou até mostrar aqui para vocês. Vou mostrar o convite? Eu vou mostrar. É, deu todo o rebosteio aí do... do negócio, e aí, eu fui procurar a assessora, né? Fui procurar a assessora, mandei uma mensagem, falei: "E aí, coletiva tá, tá marcada? Coletiva tá em pé ainda?" Aí a assessora: "Ah, até onde eu sei, tá." Aí tô na van, voltando de Tapecirica, vem a assessora e fala: "Perline, foi cancelado. Deixa eu mostrar aqui para vocês." Esse aqui foi o convite, ó. Marcada para hoje, 18 de abril, das 20 às 21 horas. Das 20 às 21. E é isso. Foi cancelada, né, Amores? Live ou oh, desculpa? Coletiva cancelada. Porque acabou o casamento. Acabou o casamento. E o mais louco disso tudo, o mais louco nessa história toda, é que eles estavam separados há oito meses. Oito meses. Mesmo assim. Indo a programas de televisão junto, dando entrevista junto, fazendo declaração de amor o tempo todo, postando coisa em rede social. E aí, hoje veio o papo de que há oito meses eles estão separados. Separados. Chegou o superchat aqui da Ari. O berro que eu dei aqui hoje quando eu vi o Felipe te elogiando e reconhecendo o seu talento. Amo então, vocês dois. Esse momento é seu, Brasil. Obrigado, Ari. Obrigado aqui pelo superchat, viu? Pois é, eu e o Fê, a gente se encontrou, a gente fez um monte de fofoca lá. Eu e Felipe, a gente estava bem, a gente não se falava fazia muito tempo, mas ele me tratou super bem, me botou ao vivo lá no link podcast, achei demais. Obrigado, Ari, pelo superchat. Um beijo enorme é para você. Aumentamos se está bêbada, hein? É, e aí, o Lucas Pazin publicou hoje isso com exclusividade, cara. E pegou todo mundo de surpresa, obviamente, porque ninguém esperava. Ninguém mesmo. E aí, ela acabou no meio dessa história toda, né? no meio das apurações todas que foram rolando, é, obviamente que ela foi dando algumas justificativas, algumas coisas aconteceram e tudo mais, né? Uh, deixa eu pegar aqui uma, uma informação importante que eu tinha visto. Onde que foi? Acho que foi na coluna do, do, do Lucas também. É, foi isso. Porque qual que foi a história? O Léo Dias acabou revelando que a Graciane Barbosa teve um caso extraconjugal com o um rapaz da academia dela. Eu botei a foto do... Eu não botei a foto do bonito aqui. Ô, oh, meu pai. Ô, oh, meu pai. Eu não botei. Eu estou chamando de bonito, mas nem bonito o homem é, gente. Nem bonito o homem é. Mas, ah, tá. Tudo bem. E aí a história é: a Grace teve um caso extraconjugal com esse homem. Ela se envolveu com esse cara da academia, que é um cara, tipo, mega bombadão, tal, não sei o que. Bem na vibe academia da Graciane aí. E aí. Uh, o Léo Dias inicialmente noticiou como, tiver, como se tivesse sido uma traição de que a Graciane teve um caso extra conjugal com, com esse cara. Essa foi a história. E aí, obviamente, que depois que começou a ser divulgado para todo lugar que o Belo era corno, mano, começa a operação tapa-buraco. A operação tá buraco. Pelo amor de Deus, o Belo não pode ser corno, porque afinal de contas vão fazer piada, que o mundo dá voltas, porque ele tinha corneado a Viviane Araújo. E aí mudou-se o discurso. O que foi dito depois, segundo Graciane e a assessoria, é que eles estavam separados já fazia oito meses e que nesse momento a Graciane conheceu um rapaz da academia e que eles começaram a se envolver, tiveram algumas coisinhas, mas não prosperou. E aí, esse é um ponto. A Fábio Oliveira publicou lá na coluna dela hoje também que a Graciane já queria terminar com o Belo fazia muito tempo. Muito tempo. Muito. E que o Belo sempre pedia pra voltar. Sempre. Eles terminavam, o Belo implorava, implorava, implorava. Eles voltavam. Porque a Graciane talvez ficasse com dó do Belo. E aí... Uh, beleza, isso foi publicado nessa parte. E a Fábio Oliveira também falou na coluna dela que o Belo é muito amigo de uma cafetina que agencia um monte de mulher bonita, inclusive uma ex-participante de reality da Record. E que o Belo de vez em quando usa dos serviços dessa cafetina e contrata umas moças aí que ela agencia e é que a Graciane, segundo a Fábia Oliveira. A Graciane até gostava quando isso acontecia, porque ela ficava aliviada, porque segundo a Fábia, Graciane traiu o Belo com frequência. Então, esse caso que o Léo Dias contou lá no SBT não seria o único caso de traição da Graciane, que teriam outros. Mas tem um vídeo aqui que me passaram pelo WhatsApp, que foi de uma das partes do Fofocalizando, que eu quero colocar aqui para vocês assistirem. Vamos ver. A Graciane durante o um intervalo comercial, é, ela só falou com a gente e ela, a primeira pergunta que eu fiz assim, acabou? Em relação ao casamento. Ela falou, acabou. Ela admite que errou com o Belo. É, ela admite que eles não têm um momento a sós. Porque mora na casa dele um monte de gente. A filha dele mora lá, mora não sei quem, mora um cara que trabalha com a Graciane, mora não sei quem, mora, mora um bando de gente ela não tem um momento a sós. Eles não tiveram um momento a sós, inclusive, para resolver essa crise no casamento deles. Que essa crise se arrasta desde quase um ano. Há oito meses, ela conheceu um personal. Gilson, o nome do personal. E ela admitiu para mim foi que lá. ela teve um romance com o Gilson. É. E o Belo descobriu. O Belo sabia. Quando você fala que, no tipo, passado, ela... esse afé terminou, Léo. Esse afé, segundo a Graciane e segundo as minhas fontes também, esse é o Gilson, esse é o Gilson. É isso, esse daí é o rapaz, ó. Esse daí é o rapaz. Algum comentário, gente? Algum comentário pode ser feito? A respeito do rapaz. Ele é muito forte, né? Ele é forte. Mas é pra graça e trocar o Belo por esse moço. durante o intervalo começou. Por esse moço aqui. Não sei, né? Não é meio que trocar seis por meia dúzia. Só que com uma dose extra de fermento, não sei. De qualquer forma, a traição não é legal, né? E óbvio. Ai, gente, vocês também são fogo, hein? Um belo por outro belo. Nossa. Ai, meu Deus do céu! Ela tem um tipo. Meu, verdade. Julie matou aqui, ó. Matou tudo. Matou tudo. A SBT eu acho que não vai, não, tá? Acho que não, porque eles não têm, não têm esse lance do digital, pelo menos, eu acho que não, porque eu já exibi outras coisas deles. Torço para que não aconteça isso. Mas enfim. É um negócio, né? É um negócio pesado. E aí eu fico pensando na seguinte situação. Eles sempre participaram de muitos programas de televisão e falar, né? Do amor um pelo outro e etc. tal. Mas, cara. Como a gente é enganado facilmente, né? De acreditar nessas coisas. O Belo que nunca foi Belo. A Renata comentando: Gilson ou Belo, não sei quem é mais. <laughs> Pô, nem tudo é beleza, né, Rê? Obrigado, meu amor, pelo superchat. A Ari mandou superchat aqui também. Só pensa na Viviane Araújo. O mundo não gira, ele capota. Eu acho que nesse momento a Viviane está se sentindo vingadíssima. Vingadíssima. Porque é isso. O mundo não gira, ele capota. Ale, mandando um super aqui, bem feito que pegou o chifre, a volta do Anzol da Vivi. Todo mundo se sentindo vingado pela Vivi, né? Essa daí também comeu pão que já Obrigado pelo superchat ali. Aluna Vitória Gabi, o canal é seu e você nos conta as suas vivências. Se elas foram negativas com alguém que gostamos, só nós estamos lamentar. Beijão. é isso, gente. É uma coisa que eu comento sempre aqui também, né? Tem muita gente que às vezes no chat fala assim: Ah, não suporto fulano, não suporto Beltrano. As minhas vivências são as minhas vivências, as de vocês são as de vocês, e a gente compartilha aqui. Isso não é para mudar a opinião de ninguém, é só para compartilhar as nossas vivências, na é verdade? A Dani tá aqui rindo muito. Vamos dar risada, né, Dani? Porque é o que nos resta, né? Obrigado pelo superchat mais uma vez, gente. Mas é isso, gente. É uma história tão maluca, tão obscura. E aí o que me pega é isso, assim, sabe? O Belo, ele não tem muita sorte. Porque eu lembro que no ano passado, teve uma outra situação. No dia, foi exatamente no dia que ele pagou a dívida para o Denilson, teve uma coletiva de imprensa anunciando a vo... é, uma coletiva de imprensa dele com o Soweto, na qual eu estava presente. Aí a assessora de imprensa ainda falou assim: Olha, não pode perguntar nada sobre o lance do Denilson. A gente estava numa coletiva de imprensa. O Denilson era o dono do Soweto. O dono. E o processo que existia do, do Denilson contra o Belo era justamente pelo fato do Belo ter saído do Soweto. A gente precisava perguntar. Aí uma jornalista da Band e eu perguntamos, e o Belo tirou de letra e tudo mais, tá tudo certo. Mas é muito curioso, muito curioso como é o Mel karma, né? Nos dias que acontecem as coisas do Belo, ele tem encontro com a imprensa. Só que hoje ele não aguentou o rojão e acabou desmarcando. E não teve aí, né, a coletiva de imprensa. O show de amanhã tá marcado no Allianz Park. Vamos ver se o Belo vai estar tá lá no show, se ele vai chorar. Quem vai amanhã no show do Soweto? Eu acho que eu vou, hein, gente. Eu acho que eu vou. Acho que eu vou. Quem for amanhã no show do Soweto, me avisa. A gente se encontra lá. E aí vamos contar essa outra fofoca. Meu Deus do céu, gente. O que, que tá acontecendo entre Davi e Mani? O que está que acontecendo, gente? Jogando muito a real. Por que que até agora o Davi não se encontrou com a mãe? É, tem muitas coisas rolando. A gente já contou um pouquinho aqui ontem desses bastidores. Mas a Mani tá muito chateada. O Léo Dias até publicou hoje na coluna dele falando que a Mani estava arrasada. Pelo fato de não ter encontrado ainda o Davi. O que eu acho muito bizarro. Ela é a mulher dele e ela não encontrou ainda o Davi. E o Davi ainda não fez questão de encontrar a mãe. E olha o que aconteceu. Essa pessoa, Luciane Marques, publicou. Linda, vou falar. Vou falar. Nem que venha os mimimi. Você merece muito mais que um moleque que agora é milionário já tá com outros pensamentos. E olha quem curtiu. Esse like aqui, gente, é da Mani não dá para ver o rostinho dela, mas é o perfil dela. E isso obviamente que as pessoas perceberam. Porque a Mani tá chateada. Ela tá chateada e com razão. Imagina, durante a participação do Davi, a Mani foi uma das pessoas que mais fez campanha para ele, né? Foi em programa de TV. É... cara, o que essa mulher fez, inclusive nos momentos mais delicados do Davi dentro do Big Brother, que incluíam acusações de assédio, quando ele tava, quando ele Mexeu lá na Pitel. Quando ele foi dar aquele, aquele Encostada de nariz na Isabelle, o ciúmes que ele sentia da Isabelle. A Mani se manteve em pé, firme. Tipo, não ligava para esses comentários, para essas polêmicas. Ela passou por cima e tava lá e, e etc. A Elisângela já tá falando que esse perfil não é dela. Já desmentiram. Então vamos deixar isso daqui claro. Depois eu vou. Confirmar isso, depois eu vou confirmar isso, tá Eli? obrigado por essa informação. Mas, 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 antes mesmo da, desse like vir aqui à tona, é, o Léo Dias já tinha publicado esse texto, que ela estava muito chateada. E o Davi, toda hora, dando uma desculpinha esfarrapada sobre encontrar ou não a Mane e tudo mais. Gente, já estão saindo até matérias de conversas sobre advogados falando quanto que a Manny tem direito nessa história. É muito delicado, muito delicado. Hoje, subiu uma hashtag no Twitter, uma tag, na verdade, no Twitter, da galera pedindo a demissão da irmã do Davi. Porque é ela quem estaria assessorando o Davi e cuidando das redes sociais dele nesse momento. E quando eu falo em cuidado das redes sociais, olha o que foi lançado hoje. O cara acabou... Acabou de ganhar quase 4 milhões de reais e eles lançam isso daqui para os fãs. Eles estão cobrando dos fãs, não que seja um valor alto e tudo mais, mas 2,90 por mês para eles fazerem parte da comunidade ali do Davi, etc e tudo mais. Gente, vamos combinar. Aí eu vou falar uma parada muito séria para vocês. O Davi, ele veio de uma origem humilde. Muita gente se conectou ao Davi justamente por. Por se identificar, falar, pô, eu também tenho uma origem humilde, o cara ali tá me representando e tudo mais. E começa a seguir o cara, apoiar, defender e etc. Aí vai alguém. Eu não vou falar que é o Davi, não, tá? Eu tenho quase certeza que o Davi nem deve saber ao certo do que se trata isso daqui. Vem e começa a querer cobrar dos fãs acesso aos conteúdos dele, cara. Isso não é muito complicado. Isso não é muito complicado. Ainda que 2,90 seja um valor muito baixo, né? E que, obviamente, vão ter conteúdos ali para outras pessoas que não pagarem. Isso é normal, tal, não sei o quê. Mas eu fico pensando: o Davi acabou de ganhar quase 4 milhões de reais, somando o valor do prêmio do, do caixa da vitória, mas todos os prêmios que ele teve ali no, no programa. Cara, precisa disso? Isso daqui foi uma das coisas que motivou muita gente a pedir a demissão da irmã do Davi do gerenciamento da carreira dele. Então, assim, vamos. vamos vamos tomar cuidado né vamos, vamos prestar atenção nas coisas que estão acontecendo porque para mim tá muito esquisita essa movimentação da família do Davi não permitir a aproximação da mãe a mãe estar em silêncio o Davi em momento algum manda mensagens de apoio para mãe ele participou de uma live ele fez uma live se eu não me engano no Instagram dele como eu tava lá na grande conquista a gente eu não consegui ver mas ele fez uma live, e, em momento algum ele citou o nome da mãe. Vamos prestar atenção. Vamos prestar atenção. Porque, assim. É triste ver o que está acontecendo. É triste. Eu achei muito bonito quando veio à tona a questão do relacionamento dele com a mãe, etc. Mas eu estou achando muito triste o Davi se deixar levar. Pela maneira como estão conduzindo a vida dele. E foi engraçado que até quando eu comentei numa das lives aqui, tem muita gente que vem me xingar depois, né? Que aí eu falei assim: o Davi tem que tomar cuidado com as pessoas que vão se aproximar dele, que essas pessoas vão se aproximar, muito em parte, querendo o dinheiro dele, querendo tirar proveito da fama dele e tudo mais. Aí veio vieram os fãs do Davi. Você acha que o Davi é cabeça fraca de deixar se influenciar por alguém? A gente tá, tá vendo aí a prova, ó. Tá vendo aí a prova. Para um homem que ficou 100 dias dentro de uma casa, falando que tava com saudade da mulher, até agora não ter encontrado? Não ter tido tempo? Gente, não existe isso. Não existe isso. Pode não ter tido tempo de parar para namorar, de par... Mas, gente, ele não teve tempo de encontrar a irmã? Não teve tempo de, contra... de encontrar a mãe? A Globo bancou passagem pra Manny, né? Levou ela pro encontro aqui em São Paulo, tal, não sei o quê. Essas desculpas não colam. Não colam. E eu também não duvido que não seja o Davi. Ou, desculpa, eu não, eu não tô falando que é o Davi que tá dificultando. São as pessoas no entorno. A gente sabe que a mãe do Davi não gosta da Manny. Nunca gostou. A gente sabe. E quem tá sofrendo nesse momento é a Manny. É a Manny. Ela não precisava passar por isso. Não precisavam. O Gabriel tá concordando aqui comigo. Opa, deixa eu pegar aqui, Gabi. Não colam mesmo, né? O Rick falando, ó. Davi, irmã, mãe. Não lembra o menino Ney e família? Verdade, Rick. Lembra muito. Muito, muito, muito. A Micaela falando, Não consigo virar membro. Não aparece o ícone para mim. Mica, deixa eu te falar. Você deve provavelmente estar vendo pelo celular. Certo? Se você estiver vendo pelo celular... Provavelmente esse ícone não tá aparecendo mesmo para você. Ele vai aparecer quando a live acabar, você sair e entrar no vídeo de novo. Aí vai ter um botão embaixo, assim ó, seja membro. Mas vários colegas aqui, vários dos nossos amigos que são membros falaram que o melhor para você se tornar membro é através de um computador. Fazer sua inscrição através de um computador. Principalmente se você tiver iPhone, porque parece que a Apple cobra uma taxa em cima. Então assim. Fica a dica. Tá? Obrigado pelo superchat, viu, Mika? Tomara que você consiga fazer sua inscrição e tomar, e se tornar membro. <laughs> Deixa eu ver aqui o que vocês estão falando. Brasil tá carente de ídolos, povo cai em cada papinho. Cara, entra no BBB é ídolo, é ídolo, povo besta. Mano ganhou mais de 100 mil seguidores nessa última hora. Caraca, gente. Caraca, muita coisa, né? Que loucura. O Chris, ah, a Cris está falando aqui, etarismo. O dinheiro é instrumento na terra que revela quem é o ser humano de verdade. Triste isso, né, mestra? É triste isso. Triste, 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 triste. Fernanda falando, já imaginava que fosse acontecer isso. Só não sabia que ia ser tão cedo. A mãe dela é preconceituosa com a mãe. Que triste, né? Será que o reencontro não será no programa do Hulk ao vivo? O programa do Hulk vai ser ao vivo? Porque eu tinha lido que parece que a gravação já rolou. Talvez eu tenha lido errado, Fernando. Eu vou, eu vou ver depois isso direitinho, tá? E aí eu falo para vocês. Giancarlo Carlos falou: sobre que conversaram por telefone hoje. Mas, né? Por telefone, gente? Os dois estão no Rio de Janeiro. É só falar assim, amor, tô indo, sei lá, para não sei onde, vem aqui. E a questão do Davi falar assim: ó, a Mani tá vindo aqui na Globo, libera a entrada dela. Ponto! Simples assim, ele é o campeão do reality show, ele pode. Ele pode, né? Aqui o Nelsinho, né? O Gabi hoje tirou o dia para falar de quem tem fã clube complicado, é isso, né, que Hoje eu tirei o dia para falar essas coisas tudo. O importante é que vocês estão aqui, ó. Aguardem mais um super chat da tal da Ana. Fl... <laughs> Ai, meu Deus. Ai, socorro, socorro. Eles têm que entender que esse dinheiro não vai chegar agora. A água vai bater na bunda. É. No caso do Davi, quem quer se aproveitar é a própria família. Tem que ficar muito ligado, né, gente? Mãe tem uma grande influência sobre todos nós. É difícil enxergar, ainda mais sendo tão novo, tá pontuando aqui a Amanda. É isso mesmo. A mãe tem mais contato com o pai do Davi. Ah, mas é isso, né, gente? Assessoria é tudo bem pontuado aqui, Paty. Marisa, eu acho que tudo isso que está acontecendo com o Davi. Vai falar dele na Ana Maria, que disse que estava conhecendo a mãe que torceu tanto por ele aqui fora. Isso daqui é muito triste. Gabs, o que tem na sua orelha? Machucou? Acho que estão falando muito mal de mim. Por isso deve estar tá mais vermelhinha hoje. Obrigado. Gente, ó. Hoje, meu pai amado. Meu pai amado. Uma hora e vinte e cinco de live. Uma hora e vinte e cinco. Hoje eu falei. Falei, falei, falei. Bom. Deixar um beijo enorme para todos que ficaram até aqui, quase 2.500 pessoas simultâneas. Amanhã temos novamente a nossa live. Amanhã, cinco 5 da tarde, gente. 5 da tarde. Depois a gente conversa melhor sobre essa história de fazer as 9 da noite, tá? Porque amanhã, 9 da noite, é o quê? É a nossa sexta bêbada. Amanhã é a nossa sexta bêbada. Então se preparem. Quem não é membro aqui do canal, se torna membro para participar das Fofocaiadas Tudo. Amanhã eu conto mais detalhes para vocês das coisas que aconteceram. E é isso aí, gente. Um beijo para vocês. Obrigado a todos os moderadores pelo trabalhão que vocês tiveram hoje. Amanhã tem mais. Tchau, tchau.